É verdade que o senhor disparatou mesmo? Mangosa, por que a tua filha publicou? O que é isso? Silêncio! Está a pensar que aqui, ó, na casa da mãe Joana, você entra aqui assim porque nheque. Está a pensar que aqui, ó, você está a fazer muitas perguntas no senhor. Deixa o senhor em paz, pá! Vocês vieram aqui mesmo só para condenar o senhor? Você nunca disparatar? Você, senhor, nunca disparatou? Você nunca disparatou? Você tem cara aqui mesmo um disparatador de primeira, você? Está a seguir o senhor o quê? Por causa de disparate? Tá bom, você trouxer aqui o senhor para ser julgado. Então, quem aqui no vosso meio nunca disparatou que atira o primeiro disparate no senhor? Atira agora, quero ver, vamos. Nunca, todo mundo... Atira agora o primeiro disparate. Eu nunca disparatei. O quê? Você nunca disparatou. Você vive num golô. 2015, tu a te vê. Você nem lavaste a boca naquele dia. Você saiu, foste discutir com a tua prima. Tava com uma saia amarela. Começaram a se disparatar. E depois ela também te fez lembrar da peruca que você levou. A peruca não era tua. Tá falando nunca disparataste. Quem mais? Você disparatou tua mãe. É por isso que não estás engordado. Se venda, como é que você tem tempo para ganhar? Você precisa de mim? Fala comigo. Eu sou o oráculo de Deus. Muito obrigado, senhor oráculo. Quando o senhor tiver algum problema, fala comigo. Porque comigo, ou é, ou não. Cala a boca. Senta aí. Ei, esse. Põe um barulho, pá. Ô, nhué. Nhué quê? Nhué. Não é nada, pá. Você, onde é que você estava com a cabeça? Hã? Onde é que você estava com a cabeça? Eu só estou a tacudir. Hã? Só estava a tacudir. Aqueles vão te caçar. Você não pode fazer isso, rapaz. Você é figura pública. Sabe o que é uma figura pública? Hã? Responde, rapaz. Sim. Não responde, rapaz. Hã? Presta atenção no que o profeta está falando. Você, figura pública, tem que fazer bem as coisas. A Bíblia fala, na tua boca não pode sair palavras torpes. Eu até te admiro naquele programa que você faz, Cala Angola ou Angola não sei das quantas. É? Não começa a fazer essas coisas. Está entendendo, rapaz? É? Presta muito bem. Quando faz um vídeo, será brincadeira ou não, depois já paga. Entendeste, né? Vai em paz. Os teus acusadores já foram. Aqueles que estavam a te acusar já foram. E a próxima vez que você tiver problema, fala comigo. Eu sou o oráculo de Deus, nada aqui me passa. Subscreva no nosso canal, Mano Andrade. No YouTube. Dá um like no Facebook, Dicas do Mano Andrade.